A Fórum TV está no Mar Canaveses para uma ocasião muito especial. Amigos juntaram-se para comemorar o 10º aniversário da Animarco e amigos dos animais. Eu convido a si para nos acompanhar nesta noite. É um novo ciclo, é uma mudança, porque em primeiro lugar vamos mudar de casa e a nossa luta durante 10, 11 anos foi realmente arranjar um lugar digno para os animais que vamos recolhendo neste concelho. Foi muito difícil, foi realmente uma luta com política, com pessoas que gostam, com pessoas que não gostam, mas realmente conseguimos e vamos mudar de casa. A partir de agora vamos ter outros objetivos, sempre com fundamento ou como grande base da nossa atuação, os animais, como é evidente. Sentimos essencialmente aqui um equilíbrio numa parceria que envolve uma entidade do setor privado associativa que tem uma consciência social muito grande e que se complementa com uma obrigação legal que o município cumpre no âmbito da defesa animal. E, portanto, parece-me que é essencialmente um bom exemplo de uma parceria entre uma entidade pública e uma entidade privada que têm um fim comum e que conseguiram, ao longo do tempo, ir encontrando formas de ir dando resposta enquanto não tiveram a condição adequada. Agora, com a construção do Centro de Bem-Estar Animal e com o protocolo que a Câmara estabelece com a Animarco, penso que estão reunidas as condições para dar, de facto, uma oportunidade nova aos animais do Marco de Canaveses, naquilo que é, volto a dizer, uma obrigação legal, mas também uma consciência cívica muito importante do nosso território. Sem dúvida uma causa importantíssima, em que as freguesias se envolvem, nesta causa e noutras, mas neste caso e, no caso do bem-estar animal, que é um problema que nós temos, principalmente até mais na cidade do Marco, mas em todas as freguesias, em que temos muitas vezes animais abandonados. Hoje, e até que devido à crise que temos vivido, acontece que muitas das vezes as pessoas vão de férias e abandonam os animais, deixam-nos ficar em qualquer local. Animais esses que depois, se não fosse a Animarco, estariam aqui pela cidade, pelas nossas ruas, pelos nossos lugares. Estão até com alteração agora na legislação, temos agora um estatuto que foi alterado recentemente, vários artigos, quer do Código Civil como do Código Processo Penal, em que já é crime várias coisas relacionadas com os animais, que até agora não eram, porque até agora os animais eram vistos como coisas e agora já têm um estatuto jurídico próprio. Foi feito um investimento municipal que tarda a ser inaugurado, parece que falta um regulamento, mas as causas dos animais têm que ser sempre apoiadas. Naturalmente que não nos podemos dissociar daquilo que foi a última produção legislativa da Assembleia da República e, como tal, qualquer autarca tem que acompanhar tudo aquilo que é a evolução do país. Nós assistimos a muitas injustiças no nosso dia-a-dia e algumas delas em relação a animais que muitas vezes nos protegem. Cada vez mais as sociedades modernas e as sociedades evoluídas também se medem da forma como tratam os seus animais, os seus animais domésticos, os seus ecossistemas, os seus ambientes. Nós há pouco tempo, como sabem, na Assembleia da República, isso foi uma grande vitória para os animais. E ainda por cima, calha bem, estarmos aqui neste jantar da Animarco, de casa cheia, nota-se que as pessoas estão contentes. E mais uma vez, acho que é um evento que tem marcado anualmente o Marco, este jantar, e hoje cabe-nos dar os nossos parabéns à Animarco.
E foi assim, 350 pessoas que encheram esta sala para ajudar a Animark. Nós recomendamos, não abandone os animais. Com o apoio